aqui estou eu de voltes. A voz ainda não está 100%, mas ok. Eu estava preparando algumas coisas do mochilão, que tem uma bagunça pra cá, outra bagunça pra ali, então foca aqui. O vídeo hoje não vai ser sobre mochilão, como vocês viram. Também não vai ser sobre viagem nem nada. Vai ser sobre, tipo, uma nova das paixões da minha vida, que é a minha pequena escaleta. Aniversário. E eu vou contar um pouco do que é esse instrumento, que é um dos instrumentos mais fáceis ever de tocar, mas depende muito do seu fôlego, depende muito do seu foco. Pra quem já sabe piano, teclado, pra quem já conhece instrumentos de teclas, no caso, então vai ser muito fácil. Então é isso, roda a vinheta que eu já vou. Bom, eu tenho a minha escaleta há aproximadamente, acho que um mês e meio. Eu ganhei ela no dia 19 de dezembro do ano passado, com presente de aniversário. Meu aniversário foi dia 31 de dezembro, mas eu tava muito ansiosa, eu passei mal de tanta ansiedade, porque eu queria esse instrumento. E aí meu amigo acabou me presenteando pra meio que evitar as minhas crises. Obrigada, te amo. Mas voltando ao assunto aqui, escaleta também é conhecida como melódica. E o meu amigo falou que ela faz parte da sanfona. Aí eu fui pesquisar e, tipo, não é bem isso. Tipo, na sanfona tem uma parte lá que tem essas teclas. Mas pra quem não pode ter uma sanfona, pra quem não pode ter um acordeão, a escaleta é um dos instrumentos mais indicados, com sons parecidos e tudo mais. E aí, esse caninho aqui de ventinho, ele... Ai, pera. Isso. Esse caninho, ele faz a parte da sanfona, né? Tipo, o vento que precisa. Vou mostrar só pra vocês o case da minha escaleta. Que eu não sei onde eu enfiei. Achei. Tava aqui debaixo o tempo inteiro. Bom, a minha escaleta, quando chegou lá no meu trabalho, acho que eu mostrei aqui no vídeo pra vocês. No meu vídeo indo pra Cachoeira Paulista. Ela chegou nesse case aqui. Esse aqui é um adesivo do meu canal, que eu ganhei de presente também, do Lucas. É um dos meus amigos e do Thiago. Chegou nesse case, e aí ele monta assim. Aqui tem o bocal menor, se caso eu queira tocar já pertinho aqui. Aí eu coloco, aqui eu seguro minha mãozinha, coloco o bocal e... E o som sai muito mais potente, com esse bocal pequenininho. Aí ela vem aqui nesse case, você coloca a escaleta aqui, ela fica bem fixa. Aí você coloca o bocalzinho aqui, e esse cano bem longo, que é o bocal dela maior, você coloca aqui. Pera, gente, é muita pressa. Ai, foi. Aí ela vem assim. E ela é muito prática, tanto pra levar, tanto que eu vou levar ela no meu mochilão, falando aqui de mochilão agora, né? Ela vai ser a minha companheira no mochilão, vou levar ela na viagem. Talvez eu consiga alguma graninha tocando escaleta por aí, se aprender direito. Mas vamos lá, eu estou há um mês e meio com a escaleta e eu ainda não sei ler partitura, eu só tocava um pouquinho de violão e os amigos meus me ensinaram... Bateria, violino, mas por pouco tempo, alguns meses. E aí eu peguei esse caderno, que ganhei do amigo meu. Eu tô ganhando muita coisa, eu tô me achando muito boa. E como eu não entendo partitura, eu estudo assim. Eu assisto os vídeos, eu tô tentando pegar de ouvido, mas quando eu não consigo, eu tento mudar. E aí vou pegando cada notinha e vou meio que desenhando aqui. Como se fosse uma cifra. Essa aqui é Let It Go, da Frozen, Let It Go. Mas eu vou pegar, tem essa do Pokémon, que eu meio que aprendi sozinha. Eu não sei se tá certa, mas eu tirei ela sozinha. Lá na rodoviária de Taubaté, se não me engano, isso. Deixa eu mostrar pra vocês. Véi, precisa ter muito fôlego.
E eu sou asmática, né? Então isso aqui ajuda um pouco, mas de vez em quando eu fico meio tonta. Para eu perder esse vício de escrever só assim, como cifras, eu comprei esse caderninho aqui de. É um caderno pautado. E aí eu tô tentando escrever. Lembrando de tudo que eu li sobre partituras. Assim, eu sei posicionar as notas, mas eu não consigo organizar os intervalos de pausas, de ligações, pontos. Gente, não acontece isso o tempo inteiro. Mas sabe, às vezes você fica meio tonta. Só que eu fico tonta em duas vezes. Ou quando eu sopro demais e falta muito ar. Ou quando eu tô respirando muito certinho. É muito engraçado. Até na época que eu fazia yoga, eu ficava tonta quando eu respirava muito certinho. Então é basicamente isso. A escaleta. Tem um cano flexível. Ela. E tem o caninho. E aí, uma vez aconteceu de. Eu acho que. Cadê? Onde tá? Tem esse botãozinho aqui. Que eu acho que é pra ele fugir um pouco do ar. Então, às vezes, quando eu termino, eu sempre dou umas batidinhas pra ele cair e passo um paninho na borda. Mas aqui dentro ele tem, tipo, uns pedacinhos de EVA pra absorver essa saliva que você tá jogando aqui pra dentro. E acho que isso aqui deve ser uma válvula de escape, sabe? Pra sair o ar, pra sair o líquido. Teve uma vez que eu apertei isso aqui tão forte que entrou. E aí, isso aqui, se ficar aberto, a escaleta não faz som. Não faz som de jeito nenhum, porque tá fugindo o ar. E ela é movimentada pelo ar. Então, eu abri todos os parafusos para colocar ela de volta no lugar. E, tipo, não é difícil fazer a manutenção de uma escaleta. Eu achei muito fácil. Eu não tinha nem pesquisado na internet, só que eu meti a cara pra fazer porque eu tava muito desesperada, eu tinha acabado de ganhar. Acho que fazia uns 2 dias que eu tinha ela. E isso foi no sábado, eu ganhei ela numa quinta-feira. Então, é fácil de fazer a manutenção, mas tentem dar uma pesquisada antes. Eu ainda não sei tudo sobre a escaleta, até porque ela é nova pra mim. Mas eu estou me dedicando pra aprendê-la. E ela virou um amorzinho pra mim. E quem sabe depois dela eu volte a treinar teclado ou alguma coisa do tipo. E é isso. Se vocês tiverem alguma dúvida sobre a escaleta, pode mandar aqui embaixo. E pesquisem, gente, vão atrás. Acho que tem muito conteúdo de escaleta pelo YouTube. Assim, talvez você não encontre como escaleta, encontre como melódica. Que a maioria das cifras que eu peguei está escrito melódica e não escaleta. E isso ajuda muito. Então é isso, eu vou passar o dia inteiro treinando. Vou deixar meu pixel art de lado. E é isso. Valeu, valeu, valeu. Vamos lá ficar mais um pouquinho tonto, tocando escaleta e até mais.